Vamos, vamos, vamos. Galera, que prazer estar novamente aqui com você. Professora Tabita, Vitor, Lobo, Tênis, todo mundo aqui para juntinhos construir essa aula com você. Eita, vem aqui. Ah, se eu pudesse dar um abraço. Senti aí meu abraço. Sentiu? Eita, abraços da professora Tabita do Vitor. Mas, rapaz, estamos juntos. Galera, vamos avançar um pouquinho? Vamos. Nessa aula, na verdade, a gente vai avançar a aula, porém, a gente vai voltar no conteúdo. Como assim, professora? É, porque nessa aula, a gente vai falar dos chamados. É, aquele grupo que deu início, então, lembra aquela divergência evolutiva? Tinha um ancestral, divergiu, ocupando de espaço diferente, tudo diferente, e aí pronto, duas espécies. Dois grupos, os primatas, pongídeos, os símios, enfim, os grandes primatas e os hominídeos. Então, até regeograficamente, geograficamente, eu acho que eu falei alguma outra coisa. Eu nem sei o que foi que eu falei, sei que soou estranho aqui. Geograficamente falando, a gente tem ali a região da África, que foi ocupada por esses grupos e depois eles foram se dispersando para outros continentes, Ásia e tudo mais, tá bom? Mas joga aí na tela para os meninos ficarem conscientes do que nós vamos falar. Presta atenção, calma, habilidade ainda não. Então, a evolução humana ainda, parte 2, aula 32.1. Nós vamos falar sobre os pré-australopitecos e vamos falar sobre os australopitecos, tá? Então, a gente vai para essa aula, a gente vai estar vendo o início do processo de formação, de evolução, né, dos hominídeos. Começou a partir deles, dos pré e dos australopitecos. Gostei dessa palavra, australopitecos. Não vai botar o nome do seu cãozinho, não, porque vai ser complicado. Australopitecos, sai daí! Não vai dar, e nem nome de filho, pelo amor de Deus. Tá? Eu lembro quando uma aula eu acho que você lembra, lá no primeiro ano, quando a gente estava falando de alanina, ferina, nanina, menino, bota o nome dos, né? Eram tantos tipos de aminoácidos que aí eu digo pra brincar lá com você, não vai colocar o nome do seu filho, senão que vai dar ruim pra ele, tá bom? Vamos lá continuar? Então, pra habilidade da aula de hoje. Reconhecer as teorias evolutivas e as evidências do processo de evolução dos seres vivos, no caso da espécie humana. E aí a gente tem uma imagem bem curiosa pra vocês, tá? Dos chamados pré. Ou seja, que vieram antes do gênero Australopithecus em si, tá? Como é que eles eram, prof? Observando esta imagem, eu quero que você, junto comigo, tá? Não vou pedir para você viajar, não, mas eu vou pedir para você construir essa compreensão junto comigo, a partir daqui. Olha só, a gente está vendo dois indivíduos. Esse é o macho e aí a gente tem a fêmea ali atrás. Primeira coisa que a gente está vendo já, que é a diferença corporal, a robustez, né, no macho, é um pouquinho maior, não é? A mulher é mais sequinha, parece frágil, mas não é não, tá? Mulher nunca foi sexo frágil, né? Mas, então nós temos a fêmea ali, está muito atenta, olhando, observando, na verdade os dois estão atentos. Tá? E dá a entender pra gente pelo que eles têm na mão. O que, que eles estão carregando ali na mão? Olha lá. A fêmea, uma rocha, um fragmento de uma rocha. E aí o macho tá carregando aqui, ó, um pedaço de pau. Tá? Então dá a entender, e tá vendo que a postura do macho, né, ele tá mais assim curvado. Então acredita-se que esse desenvolvimento da forma, sair desse posicionamento utilizando as mãos, a gente não é que a gente andava, era igual os macacos, não. Mas a gente tinha esse apoio, tá? Como questão de equilíbrio. A coluna não era tão retinha, né? Então ela tinha essa curvatura mesmo e os braços facilitavam o apoio no deslocamento. Tá? Para dar o equilíbrio.
Mas, gradativamente, houve uma necessidade de adquirir essa postura mais ereta. Mas, no início, eles tinham, né, essa dificuldade. Com alguns momentos, eles andavam apoiando nos braços anteriores, né, nos membros anteriores, e gradativamente foram largando e foram observando que a manipulação de alguns instrumentos facilitaria, né, a pegar um determinado, no caso aqui, pau ou uma rocha, uma pedra, para tentar capturar o seu alimento, certo? Outra situação aqui, ó, que eles ainda, deixa eu vir mais para cá, olha aqui, deixa eu ver, pim! Aqui, tá vendo? A protuberância? É, prognata, né? Que a gente chamou. Exatamente. Olha aqui como era bem saliente. Isso aqui não é a sobrancelha dele, não, gente. É uma estrutura ossificada, tá? Bem avantajada mesmo. Pode levantar um pouquinho a imagem, querido. É isso. A região aqui do tórax também, tá? Eles não tinham, acumulavam muita gordura, não, porque era difícil o sistema de captura de alimento. Então, o que eles conseguiam capturar e comer, até porque ainda não tinha fogo, eles não tinham descoberto fogo ainda, tá? Então, eles tinham que caçar, comer, rasgar ali e se alimentar rápido, porque entra em processo de decomposição, né? Não dava para enterrar, não dava para fazer, não tinha que comer. Então, não podia capturar presas grandes também, até porque eles estavam começando a formação de núcleos familiares, aqui a gente está vendo o macho e a fêmea. Tá bom? Então, esses pré-holopithecus, outra característica também. Olha a quantidade de pelos ainda presente. Tá? Em toda, tanto na região, né, do couro cabeludo, na cabeça, nos braços, nas pernas. Tá bom? Também bem característico desses pré-australopithecus, que já estavam começando, então, essa manipulação e a forma bípede. E a postura ereta, tá bom? Para poder fazer os seus deslocamentos. E isso também foi uma necessidade, porque quando eles erguiam o corpo, eles conseguiam ter uma visão melhor daquilo que poderia estar como ameaça, né? Um grande animal que poderia tentar se alimentar deles. Ou então... Ai, quase respiro. Ou então uma situação da sua caça. Observar se a presa estava ali perto e eles poderiam, então, criar alguma estratégia. No início, gente, eles não tinham desenvolvimento de fala, nada. Era só observação, instinto. Então, eles se comunicavam com os olhares. Vai por aqui, vai por ali. Muitos morreram. Muitos morreram. Ataques de outros animais. E aí, quando os grupos começaram também a surgir, os grupos familiares, havia umas disputas entre eles, né? Mas vamos prosseguir? Pode me tirar? Ok. Australopithecus é o nome de um dos gêneros de hominídeos que são considerados por muitos ancestrais do homem atual. Então, a grande parte dos pesquisadores que trabalham com a questão da antropologia, da evolução humana, acredita que esse gênero foi o que iniciou tudo isso, tá bom? Aqui a gente tem uma outra imagem bem interessante, e aí eu vou destacar novamente um ponto aqui com vocês, né? Tá vendo aqui, ó? Água. Então, eles começaram a sair daquele potencial de ficar vagando de uma região para outra, né, nômades, e agora eles estavam começando a se fixar. E eles procuravam sempre o quê? Corpos hídricos, se estabelecer próximos à água, porque aí eles tinham recurso hídrico e também próximo a regiões onde tinha algumas espécies de frutas, tá? A gente pode observar aqui, ó, uma mulher trazendo alguma coisa aqui, né, transportando, chegando ali. Pode ser alguma semente ou algum fruto que foi colhido ali. Então, eles já estavam aí começando a fabricar alguns instrumentos para poder facilitar, carregar o máximo de sementes ou de frutos que eles estavam coletando. Tá? Aqui você tem um vegetal na mão dessa daqui, certo? E você tem a criança aí tentando manipular. Você já tem aí crianças, homens,
Olha ele aqui. Ou um grupo aqui bem, né, tranquilo, parece que estão comendo alguma coisa, não dá para perceber nitidamente. Esse outro querendo quebrar esse galho aí, ou para fazer algum instrumento para capturar alguma coisa, ou criar algum utensílio para fincar, para pegar algum fruto, algum, não sei. Né? Mas eles estão aí conversando, os grupos familiares deles. E aí, eles perceberam que, estando juntos, eles conseguiam fazer mais atividades. Eles conseguiam se manter por mais tempo, porque um ia fazer uma coisa, outro ia fazer outra coisa, um ia caçar. Aqueles que eram mais corajosos, tinham mais energia, não conseguiam ficar parado muito tempo, falaram, vou caçar, vou procurar alimento aí. Aí, quando foram surgindo as crianças, né? Aí as mães, no estado de gestação, se tornavam um pouco mais lentas, não conseguiam ficar por muito tempo no período de caça. Então, elas, ó, vamos ter que manter aqui, vamos melhor ficar aqui, ficar um pouco mais sonolentas, enfim. Quando eles nasciam, eles eram pequenininhos, então eles tinham que ter aquele cuidado com a cria deles. Então, um grupo maior poderia vigiar, né? Se vigiar entre si. E aí começaram a desenvolver, não fala, mas sons, gritavam, né? Não tem quando a gente está dentro da mata, aí a gente vai a alguma certa distância, foi ver alguma coisa, se curiar alguma coisa lá dentro do mato, aí a gente vai se distanciando e a gente vai dando aqueles gritinhos. Não sei se vocês já têm essa experiência, creio que sim. A gente vai dando aqueles gritinhos, para poder localizar, né? A que distância mais ou menos você está e em que direção. Tá? O outro fica lá na beira do rio. Aí você entrou dentro da mata para coletar alguma coisa lá, um fruto, não sei. E aí você dá aqueles gritinhos e o outro veio também, vai respondendo e você vai se orientando e chega lá onde o outro foi, né? Tava te esperando. Então eles começaram também a fazer esses processos de comunicação. Não era fala ainda, tá bom? Mas isso foi importante. Então, para se proteger, alguns grupos que não tinham, gostavam de estar isolados, eles foram desaparecendo, tá? Porque a sobrevivência deles estava relacionada, então, com esse agrupamento, com essa socialização. Então, quando eles capturavam alguma coisa, agora tinham várias pessoas para se alimentar, tinham maior proveito dessa caça. Poderiam poder caçar animais maiores, porque tinha mais gente para se alimentar também, tá? E aí, com isso, eles foram estabelecendo uma melhor alimentação, tá? Com um gênero australopiteco, a gente ainda não tem fogo, tá? Mas eles começam a manipular instrumentos, galhos, né? Começam a fazer, esculpir alguma coisa na própria rocha, né? Nas pedras, para ficar pontiaguda. Eles iam observando aquilo que poderia, no caso, pegar alguma coisa, uma planta com espinho, alguma coisa, se furar, se cortar, e eles falam, não, isso aqui dá para eu utilizar em algum recurso aí, tá bom? Isso tudo em observações, tá bom? Mas vamos avançar? Olha lá. A espécie humana, como conhecemos, foi resultado de uma longa evolução física e biológica que já dura aproximadamente 4 milhões de anos. À medida que foi se distanciando de seus ancestrais macacoides, os hominídeos foram utilizando ferramentas, andando de forma ereta, aumentando a sua massa cerebral. Então, as conexões nervosas estão aí em longo processo, desenvolvendo a linguagem e adquirindo consciência. Então, presta atenção aqui num ponto importante. Olha aqui para mim. Nós estamos falando dos pré- e dos australopitecos. Então, um grupo que começou, então, o processo de formação dos hominídeos, né? Segundo muitos concordam, outros grupos menores não vão concordar, mas enfim, tá? Mas esses registros de grupos familiares, de desenvolvimento do crânio, tá? E a gente sabe que dentro desse crânio você tem o encéfalo, que tem o cérebro e o cerebelo, não é? Que vai, então, fazer com que esses organismos comecem a adquirir uma consciência e estabeleçam um processo de comunicação. Vai facilitar a captura de uma caça,
né? Eles podem se distanciar, então eles podem emitir sons ou emitir algum barulho, tocar, pegar algum casco de algum animal ou então algum fruto que provoque, bata e provoque alguns barulhos para identificar a distância onde eles estão, a encurralar alguma presa, né? E agora eles estão começando então a construir as machadinhas, algumas ferramentas para facilitar na hora de distribuir entre eles esse alimento, tá bom? Então tudo isso, estar próximo a recurso hídrico, estabelecer essa proteção entre esses grupos familiares, tudo isso fez com que a nossa espécie se diferenciasse das demais, tá? Para podermos avançar e nos tornarmos o que nós somos hoje. Seres que pensam, que têm essa habilidade, né, de pensar, raciocinar e agora transformar tudo aquilo que está ao seu redor. Então, desde o início, a gente tem esses registros. E como é que a gente identifica isso? Como eu estava falando, a presença dos crânios. E aí, como é que a gente sabe que eles tinham essas famílias, professora? Eles entravam nas cavernas e faziam um desenho, tanto dos animais quanto dos vegetais que eles se alimentavam, faziam, esculpiam, né? E também colocavam os grupos familiares, as crianças, os mais velhos representavam isso. Fora também a questão de muitos deles serem encontrados em locais, por exemplo, nas regiões mais frias, havia aquele desmoronamento, né, de regiões que cobriam as cavernas onde eles estavam, os locais onde eles se abrigavam aí durante a noite e eles ficavam presos ali dentro e acabavam morrendo todos, mas o material era conservado devido à temperatura, né, muito baixa, tá bom? Então, todos esses registros, a gente não... É só especulação, não. Tem registros e evidências, tá? Até as pegadas também, em alguns locais específicos, também foram formas de registro para essa forma bípede, posição ereta, tá bom? Vamos seguindo? Olha lá. Aqui a gente tem o Australopithecus e olha o que ele tem na mãozinha dele, né? Gente, acredita-se que os Australopithecus, eles eram pequenininhos. A imagem aqui não está negando, não. Eles eram pequenininhos e aí eles começaram, quando eles iniciaram esse processo de forma bípede e posição ereta, né, que acredita-se que foi uma questão de observação dos seus predadores e do espaço que eles estavam ali para ocupar, se defender também, aí eles pegavam esses galhos e se apoiavam, porque eles estavam adquirindo essa postura. Então, no começo, ele meio que se apoiavam mesmo nesse, faziam tipo um cajadinho, né? E outra que, quando aparecesse alguma fera, já tinha um instrumento ali para se defender, tá bom? E aí que você consegue observar aqui no Australopithecus, diferente dos pré-Australopithecus, a testa deles, tá vendo que está diminuindo já? Então, a testa deles, a região frontal, foi regredindo gradativamente. A região do tórax deles também foi diminuindo. Por que era tão saliente, né? Quando a gente vê nos símios, eles têm um peitoralzão, né? Por que esse ambiente, nesse desenvolvimento tão acelerado? Porque esses animais, eles precisavam realizar fugas, né? E nós também precisávamos realizar fuga de animais que ainda estavam ali conosco, de grande porte, e tinha que ter uma boa respiração, né? Quando eles começaram a aprender a se defender, a trabalhar em grupo, criar estratégia para a captura, então eles começaram a minimizar os esforços, o nível de energia, a partir desse desenvolvimento cerebral. Então eles estavam gastando menos energia, a respiração foi se normalizando, vamos dizer assim. Então, essa região foi diminuindo e é o que nós temos hoje. A gente não tem aquele região torácica tão desenvolvida. Os pulmões estão bem agasalhadinhos, comportados aqui dentro. Tá bom? Vamos desenvolver? Vamos continuar. Eu estou falando desenvolvendo na cabeça direto. O significado do nome Australopithecus é macaco do sul. Porque foi no sul da África que o primeiro fóssil desse gênero foi encontrado. Lembram? Que a gente falou, a oeste ficaram os símios, e aí a oeste
E na região sul, você vai ter, então, leste e sul, né? Você vai ter a região desse desenvolvimento, dessa divergência aí para formar os hominídeos. E os Australopithecus foram que iniciaram, então, todo esse processo. Por isso são chamados macacos do sul. Por que macaco, professor? A gente não surgiu do macaco. Pois é, presta atenção, ele está falando aqui. Houve um ancestral comum. E essa similaridade, tá? No espaço, no ambiente que nós tínhamos, a presença de grandes pelos faz com que a gente, né, em alguns momentos, utilize até esse termo macacoides, tá? Para a nossa espécie. Mas vamos continuar? Seguindo, olha lá. Olha que cena linda, né, galera? Olá, ya. Você e seu amor passeando, né? Tão bom, né? Final de semana, você dá aquela passeada, pegar na mão, pegar no ombro, sentir aquela presença da pessoa amada, né? Oh, que coisa linda. Romance no ar. Mas olha o ambiente onde esses hominídeos estão, né? Se você observar nas pegadas, você vai ver presença de quê? Neve. Então, eles estão deixando um rastro aí. Essa companhia, né? Agora aqui você já vê menos pelos. Há uma certa saliência ainda, né? Na testa, mas ela vai regredindo gradativamente. O tórax já vai ficando menos saliente. Eles já estão aqui ainda. Eles não adquiriram aquela habilidade para capturar os animais e se cobrir, né? Fazer as peles lá para se proteger do frio. Então, eles tinham que encontrar alguma caverna, algum recurso ali para poder abrigar todos os seus descendentes, né? E se proteger também no período noturno. Esse hominídeo apareceu no planeta há mais de 5 milhões de anos atrás, durante o Plioceno, a última época do antigo período terciário da Era Cenozoica, onde tudo aí começou evolutivamente, para os outros grupos de animais também. Australopithecus é o nome de um dos mais antigos ancestrais do homem. Esse gênero de hominídeo extinto se dividia também em diversas outras espécies. Vamos conhecer? Então, agora a gente vai ver todos os, né, todos não, alguns deles que são descritos a partir de que, professora? Que sabe que existiam todos eles? De registros, evidências fósseis, tá? De tanto de crânio quanto de ossos dos membros. E aí, em cima desses achados, tá? Eles foram descobrindo, olha aqui para mim, ao longo desses achados, é que eles foram descobrindo, ok, vem um pouquinho, ai. Então, ao longo desse processo aí, eles foram descobrindo, agora fugiu a ideia, pois é, acontece, né? Mas a gente está falando das evidências que surgiram aí dos demais Australopithecus. A gente tem o gênero Australopithecus e aí a gente vai ver vários outros. Cada um desses que foram identificados, que eu vou já mostrar o nome para vocês, eles foram encontrados em uma região. Olha que interessante. E aí o nome da região que ele foi encontrado foi o nome que eles foram batizados. Com o mesmo gênero, Australopithecus, aí tem o epíteto delas, que vão identificar de onde eles foram coletados. E aí percebe-se o seguinte, que alguns, quando foram encontrados, estavam solitários. Outros foram encontrados ossos e crânios num número maior. Então, percebe-se evolutivamente que aqueles que estavam em grupos reduzidos foram mais facilmente extintos, né? Desapareceram porque não tinham como se defender, não tinham formas, não adquiriram habilidade para se defender. A gente está falando de animais que estavam presentes, convivendo com os hominídeos, mas também tem doença, queridos. Muitas doenças, tá? Eles não tinham conhecimento de tratar a água. Um dia eles viam um copo d'água, eles iam bebendo. Aí os micro-organismos também estavam em processo evolutivo aí. E aí muitos deles ficavam doentes, não tinham recurso e morriam. Fora quando eles eram capturados por grandes predadores, que estraçalhavam seus ossos
partiam, quebravam seus ossos. Então, ou as disputas que aconteciam entre esses núcleos familiares. Porque tinha alguns que não queriam que aquele outro indivíduo ali estivesse próximo da sua cria. E aí eles começavam a brigar. Sempre houve, né? Disputa por tanto a questão reprodutiva, alimentar e territorial. E aí eles se disputavam e, como eles estavam construindo, tendo habilidade com alguns instrumentos, pegavam, perfuravam o crânio do outro, né? E fazia aquela bagunça feia, né? Que a gente sabe muito bem, a violência tem crescido muito. Então, existiam esses registros de violência desde esse período aí, tá? E aí faz, então, a gente construir um entendimento, uma compreensão de todos esses grupos. Vamos conhecer eles? Quais são esses Australopithecus? Olha lá. Joga na tela. Eita, que Australopithecus pra dar e pra vender, não é, Vitor? Eu agora quero ver tu falar de todos eles. Te vira. Australopithecus africanos, Australopithecus anamensis, Australopithecus barrengazale, eita, barelgazale, Australopithecus afarensis, Australopithecus aetiópicos, né? Já dá para saber de onde eu não ri, viu, Vitor? Australopithecus robustos, devia ser bem robusto mesmo, né? O Australopithecus boisei, eu não vou nem dizer o que ele pode ser, Australopithecus garre. Presta atenção aqui nesses dois nomes que a gente vai discutir ainda. Presta atenção. O africanos, cadê o afarensis? E esse aqui, ó. Tá? Que surgiu uma novidade aí em relação a eles. Perfeito? Aí, isso tudo a partir do gênero Australopithecus, a gente tem todo esse conhecimento de todos esses aqui. Como, professora? Registros. Paleoantropológicos. E aí a gente faz a descoberta, a gente encontra os crânios, encontra os ossos, vai juntando, tentando juntar algumas peças, que tem vezes que não vai dar, tá? Se esses Australopithecus foram predados por alguns animais de grande porte, eles podem arrastar outros, pegar a carcaça deles e deixar em lugares mais afastados e a gente nunca encontrar. E realmente, são poucos os registros quando você tem completo, tá, esse material. São poucos, mas existem, certo? Em ambientes bem distintos. Pode me tirar aqui. Vamos lá. Continuando. Todos com o nome fazendo algum tipo de relação com o local onde os primeiros fósseis da espécie foram encontrados. Olha como ela tá alegre, né? Tá falando deles, ela tá feliz da vida. Eu acho que é uma fêmea, tá, gente? Porque esse olharzinho só a gente tem, né? Aquele olhar cativante, né, Vitor? Olha pra ela, Vitor. Ela tá encantada aí com o Vitor. Sim, que lindo. Vamos, para desse romance. Vamos embora. Esses hominídeos se distribuíam geograficamente pela parte oriental da África, do norte da Etiópia, à África do Sul. Preste atenção, queridos. Joga eu aqui também. Vamos, não vou lutar com a poeira, não, mas eu vou aumentar ele aqui, ó. Pra cá, né? Ele tá com um pauzinho aqui e com a outra mão apoiada. Pode tirar o print. Eita, mano, olha a posição da professora. Então, olha com esse teu dedo aí, Vitor. Presta atenção aqui que ele tá com uma madeirinha do lado e ainda tá com essa postura. E ele tá fazendo o quê? Ó, erguendo a cabeça, tá? Então, esses grupos, hora ou outra, eles ainda estavam tentando se apoiar quando tinham que subir algum obstáculo, enfim. Mas esse posicionamento ereto foi importante por quê? Para não sobrecarregar tanto os membros inferiores, né? As pernas, as coxas e a coluna. Imagina você ficar nessa posição. E aí eles foram se apoiando, a estatura, lembra? Os Australopithecus eram pequenininhos. Eles foram se desenvolvendo, a posição ereta também ajudou no desenvolvimento, tá? E aí eles adquiriram essa postura e desenvolveram toda essa coluna vertebral, né? Começaram a se deslocar com maior elegância, que no começo era um negócio meio desengonçado, tinha que ter um apoio. As mulheres também, agora com os bebês, imagine carregar um bebê ou arrastar um bebê. A gente tem registro de fotos que tem mais ou menos isso aí, arrastando, né? Mas elas acharam melhor colocá-los. E aí,
nessa posição, carregar assim é mais fácil, porque ela estaria vendo alguém que estivesse se aproximando do seu filhote dela, poderia dar aquela corrida, né, escapar. Quando a gente vai ver uma imagem aqui que vai evidenciar bem o que eu estou falando. Se elas se sentissem ameaçadas, não tivesse alguém para proteger, elas iam para cima. Elas ainda tinham a habilidade de subir. Se protegiam em cima das árvores, sim. Tá? Então elas pegavam rapidamente, eu colocava filhote e subia e tentava se proteger de alguma forma, porque elas não tinham aquele domínio, né, aquela coragem que outra que você... Quando você tem filho, você sabe disso, que o que você preserva é a vida do seu filhote, do seu filho. Tá? Então, elas tentariam deixar ele sem perigo e poderiam até, em algum caso, se colocar a própria vida ali para proteger a prole, tá bom? Se não tivesse a presença do macho ali por perto. Mas a gente vai ver a imagem que a gente tem sempre esses recursos. Vamos lá? Olha lá. Eita, esse que está feliz mesmo, menino. Olha. Os representantes da espécie mediam cerca de 1 metro de altura e pesavam entre 30 e 40, meu sonho. Seu cérebro era mais ou menos do tamanho do chimpanzé. Não fique curioso para saber o peso da prof, por favor, que você está vendo o tamanho dela. Então, fique larga de curiosidade. Aí, olha só. Então, olha o dentinho dela, gente. Olha que dentinho. Tá vendo? Que dente lindo, gente. Você tá vendo que o canino aqui, ó, já diminuiu muito. Esses grupos aqui já não precisavam ter aqueles caninos salientes, tá? Foram regredindo, foram normalizando, eles construindo objetos que conseguiam rasgar mais facilmente e se alimentar, tá bom? Ainda não tinha fogo, então era um negócio nu e cru, né? Tinha muito pelo ainda aqui, uma orelhona que você não tá vendo, mas tá aqui a orelhona, é enorme. Mas o olhar, lindo e maravilhoso, que cativo. Espia esse olhar, gente, tá? Tem alguém que tá apaixonado. Vambora. Pode me tirar. A maior parte das espécies de Australopithecus conhecidas tinha um cérebro bem menor que o do Homo sapiens, outro gênero de hominídeo, que é o nosso. Em alguns casos, essa diferença chegava a 35%, né? De diferença do cérebro, da região cerebral para o outro, o crânio, né? A cavidade cerebral deles também era pouco elevada e muito estreita na região frontal, tá? Então, todo esse desenvolvimento do cérebro, do cerebelo, foi gradativamente e isso fez com que esses organismos agora fizessem conexões neurológicas que adaptaram esses grupos, esses genes que foram ocupando esses espaços para cada vez mais favorecer a sua sobrevivência, da sua prole, obter melhores alimentos, habilidades que eles, os anteriores, não tinham, tá bom? Aqui você tem, então, esse registro desse crânio muito bem conservado, assinal, né? Por sinal. Você vê as fissuras, que são processos naturais do nosso crânio aqui, ó, tá? A região ainda tem uma saliência, tem, mas ela vai regredindo. A dentição protuberante, né? A chamada protrusão. Mas os dentes já... Vamos dizer, mais igualitários, né? Mas ainda assim avantajados, tá bom? Esses eram os crânios, então, desses grupos. Ó, você pode ver que o crânio ainda é, a região do crânio ainda é pequena, tá bom? Mas vai se desenvolvendo ao longo até chegar no nosso gênero, que é o Homo, tá bom? Olha lá. O corpo dos australopithecus era coberto de pelo, aumentando ainda mais a semelhança entre eles e os macacos. Então, mas você vê aqui nessa imagem um deslocamento totalmente diferente dos pré-australopithecus. Se apoiavam aí nas madeiras, né? Agora aqui, ó, você tem um movimento, um deslocamento tranquilo, tá bom? A presença ainda de pelos? Sim, mas eles vão regredindo gradativamente, tá bom? A protuberância na testa, as mandíbulas também vão se adequando, a região torácica também. E aí a utilização e o desenvolvimento do cérebro ao longo de cada um daqueles grupos que a gente vê, o de Australopithecus, africanos, afarenses,
Rubem Fence e tantos outros, tá bom? Vamos seguindo? É, tinha os dentes bem maiores e o maxilar mais pesado do que o dos humanos atuais. A alimentação desses hominídeos era basicamente onívora. Se alimentavam, então, de animais e vegetais. Aqui é uma cena muito legal, olha aqui. Você tem um predador, tá? Olha as garras dele aqui, né? Garra não, gente, as dentições dele aqui. Tá brabo, mas ou esse hominídeo tá mais brabo ainda. Por quê? Porque aqui atrás, não sei se você consegue perceber, tem uma fêmea e a fêmea tá com um filhote. O que, que vai acontecer? Olha, ela tá tentando se erguer ali. Talvez ela tenha até atacado ele, né? Ele já caiu ali. Aí o macho foi se defender. Na mão esquerda, você não consegue ver o que, que ele tem, mas com certeza ele tá com algum... Para encarar essa fera, ele tá ali com algum instrumento na sua mão para defender. E ela vai tratar de se atrepar em algum lugar para poder fugir. Vai que o bicho vença, né? Esse Australopithecus aí já era. Aí ela tem que... Se entregar também para servir de alimento, mas salvar o bebê. Mas vamos embora. O Australopithecus andava ereto. Essa característica foi herdada de um antepassado primata que tinha surgido cerca de 20 milhões de anos antes. Tá bom? Vamos seguindo? Eles usavam algumas ferramentas rudimentares, como paus e pedras, mas não os modificavam ainda. Então, eles observavam alguns animais que possuíam estruturas proeminentes, os chifres, né? Então, e aí eles achavam assim, ó, alguns deles foram mortos, né? Por esses animais. Os dentes grandes também mataram muitos deles, e aí eles foram identificando. Olha só que interessante, né? Fazendo as suas deduções. Então, dá pra gente usar alguma coisa similar a isso aí. Então, eles pegavam galhos que tinham bifurcações, que tinham estruturas mais pontiagudas, que eram resistentes, algumas pedras mais pontiagudas, para poder se defender. Mas eles ainda não construíam machadinhas, nem nada desses instrumentos, tá bom? E, tá, nessa imagem ali, ó, você tem um grupo lá atrás, ó, estão tudo só olhando. Tem os pequenos, né? Aqui no colo, tá bom? O outro já tratando de pegar alguma coisa para se defender. E tem sempre os heróis, né? Os fera, os brabo. Vamos gritar aqui para poder afugentar. Eles estão vendo alguma coisa, estão muito enfurecidos. E os outros estão tranquilos. Tem um aqui que está pensando, meu Deus, o que, que vai ser de mim? Né? Mas está ali, tá? Ainda está botando fé nos dois bravos aqui da frente. Mas vamos embora? As espécies Australopithecus africanos e Australopithecus afarensis são os mais famosos desse gênero. Por quê, professor? Porque eles foram os mais fortes e habilidosos. Aí aqui a gente já vê, ó, ele pegando os ossinhos, quebrando, fazendo estruturas pontiagudas, mas ainda com os ossos dos animais que eles capturavam, tá bom? Ou que eles achavam. Eles praticamente dominaram o planeta durante quase 3 milhões de anos, extinguindo várias espécies de animais que cruzavam seu caminho. Pega! Pensa que eles eram feras, brabos, tinham agora uma habilidade, né, de construir, fabricar alguns dos utensílios, observando a natureza e vendo como eles poderiam se proteger, se defender, tá? E aí, a partir daí, você vai fazer outros registros. Vamos seguindo? Vamos lá? A teoria mais aceita no meio científico e acadêmico é de que o mais provável ancestral direto do ser humano é o quem? Australopithecus afarensis, que surgiu há 4 milhões de anos atrás e foi extinto há uns 2 mil anos. Porém, de acordo com o resultado de estudos recente, anda ganhando força a possibilidade de que o afarensis teria dado origem ao Australopithecus garri, e esse sim esteja na raiz da humanidade, tá bom? É incerto o que transcorreu depois dos Australopithecus. Com certeza ainda existem muitas lacunas, pois a antropologia... Paleoantropologia não afirma que eles tenham originado diretamente o Homo sapiens, tá bom? E aí a gente tem aqui a descrição de 6 espécies primitivas do homem a partir do seu crânio: Homo rudolfensis, habilis, erectus, ergaste, heidelbergensis e o neandertalensis, tá bom? E você tem aí, ó, até a década passada, era quase tido como verdadeiro que os habilis evoluíram dos Australopithecus há uns 2,5 milhões de anos, produzindo e seguindo o ramo do erectus,
E este, um pouco antes de se extinguir, por volta de 500 mil anos atrás, gerou duas novas espécies, que é a espécie Homo sapiens e a espécie, então, Neandertalensis. Tá bom, galera? Então, a gente fez todo um passeio em relação à evolução e aí a gente fica te aguardando para a revisão. Tchau!